alunos, tudo bem? Hoje nós vamos para a quarta aula. Sim, vamos para a aula da letrinha B. Vamos aprender os sons da letrinha B. Nós vamos aprender como fazer o B, né? O B de forma e vamos aprender a fazer o B cursivo. Muito bom! E depois nós vamos ter a historinha da letrinha B, né? Com os sons da letrinha B. E depois, na hora do recreio, nós vamos ter o tagarela, sim, vamos ter jogos com tagarela, tá bom? Então, vamos à aula. Agora nós vamos aprender como fazer a letrinha B de forma. Vocês são muito inteligentes, vocês vão pegar fácil. Vamos aprender. A tia Denise simulou aqui a linhazinha do caderno, tá vendo? A gente vai fazer esse B aqui, ó. Então, vamos para o movimento do B. O movimento da letrinha B, muito bem. Primeiro, nós vamos fazer um palitinho, né? O palitinho pode pegar na linha de cima até a linha de baixo, ó. Muito bem. E depois que a gente fizer o palitinho, a gente vai fazer duas voltinhas, meia lua, uma meia lua, ó. É bom separar a parte do meio, ó, como fazer um I. Aí eu vou cobrir, ó. Viu? A letrinha B. Vou fazer uma linha por fora da linha, do palitinho que eu fiz, né? E eu vou cobrir o palitinho, ó. Aí faço linha para cima, linha para o lado. B. Muito bem. Aí, depois que vocês aprendem, fica mais fácil, né? Repete, volta o vídeo para aprender a fazer bem. Crianças, agora vamos para a historinha. Vamos sim para a historinha da letrinha B. Para ver como é que formou os sons da família da letrinha B. Lembra das vogais? A, E, I, O, muito bem! Na aula anterior, a tia Denise ensinou, né? Agora a gente vai aprender as vogais e vai se unir com a letrinha B e vai formar um som. Vamos aprender os sons? A letrinha B estava quietinha, né? E as vogais estavam todas brincando, animadas, porque elas se uniram e fizeram novos sons. Aí o B apareceu, ficou olhando para eles e falou: "Oi, amiguinho, eu também quero brincar com vocês." Aí o B apareceu. "Posso brincar com vocês?" "Sim!" As vogais falaram, né? "Sim!" "Mas eu quero ser o primeiro, tá bom?" "Tá bom!" As vogais responderam. Aí o B ficou na frente e chamou, sabe quem ele chamou primeiro? O A. Aí vamos chamar o A? O B chamou o A. Aí o A veio. B com A. Ba. B com A. Ba. Muito bem. Aí agora, sabe quem ele chamou? O E. B com E. B. B com E. B. Muito bem. Aí ele chamou o I. Muito bom. O B chamou o I. Vamos chamar o I, né? I. O B chamou o I. A o I veio. B com I, Bi. Aí o B, sabe quem ele chamou? O O. Aí o B chamou o O. Aí o O veio. B com O, Bo. Muito bom. Aí o B chamou o U. E o U veio. B com U, Bu. Muito bom. E lembra que nós aprendemos um som novo? Que é o A, o O e o passarinho. Qual o nome do passarinho?
Tio! Aí o tio veio. Passarinho veio, tio! Aí o U chamou o ão. Ão! Aí o ão veio. B com ão. Bom! B com ão. Bom! Muito bom! B com ão, bom. Olha o tio aqui, ó, pequenininho, né? B com ão, bom. Vamos repetir? B com A, ba. B com E, B. B com I, bi. B com O, bo. B com U, bu. B com ão, bom. Muito bom, excelente. Hora do recreio. Vamos chamar o Tagarela? Tagarela, vem, tá na hora do recreio. Hoje nós vamos começar a brincar com o jogo. Pediu para parar, parou. Tagarela, tô te vendo. Oi. Eu quero brincar do jogo. Parou. Pediu pra parar, parou. Pediu pra parar, parou. Muito bem, Tagarela. Pediu para parar, parou. Vamos? Parou. Não, Tagarela. Tira esse barulhinho. Que barulhinho é esse? Que isso? Que barulhinho é esse? Para, Tagarela. Pediu para parar, parou. Isso, muito bem. Começou o jogo, hein? Presta atenção, hein, Tagarela? Que som é esse, Tagarela? Bi. Muito bem, Bi. Começou de novo. Fala com ele, hein, criança? Parou. Não, Tagarela. Tira esse barulhinho. Eu não parei. Quando eu parar, você fala o som de novo. De novo? Por que de novo? Porque você falou antes da hora. Pediu para parar, parou. Tira esse barulhinho. Então vai. Que som é esse, Tagarela? Bu. Muito bem, Bu. Fala com ele, hein, crianças? Pediu para parar, parou. Que som é esse, Tagarela? Bi. Muito bem, Tagarela. Hein? Agora presta atenção que vai ficar pertinho, hein? Que som é esse, Tagarela? B com A, ba. Isso, ba. Muito bem. Devagar, Tagarela. Agora presta atenção, hein? Que som é esse? Bu. Muito bom, Bu. Pediu para parar, parou. Que som é esse, Tagarela? Para primeiro. Calma, vou voltar de novo. Por quê? É porque você tá falando antes, é só quando para. Tira esse barulhinho. Tá bom, vamos. Pediu para parar, parou. Que som é esse, Tagarela? É do passarinho. É do passarinho. Bom. Muito bem, Tagarela. Pediu para parar, parou. Vai, Tagarela. Quando eu parar, você fala. Não fala antes, não, hein? Que som é esse, Tagarela? B com O, bo. Muito bem, Tagarela. Criança, esse é o jogo, som do coração. O Tagarela, junto com vocês, tem que acertar a letrinha que tá faltando no coração para fazer o som. Vamos ver se o Tagarela vai acertar? Tagarela, vem! Tagarela? Eu quero. Então tá bom. Então, som do coração, tá? A letrinha que tá faltando. Entendeu, Tagarela? Eu não entendi nada. Tá vendo o primeiro coração? Tem a letrinha B. Ah, é, tem um B. Então, qual que tá faltando? O A.
E isso, tá faltando o A. Para fazer que som? B com A, bá. Isso, B com A, bá. Muito bem, Tagarela. Esse é o jogo. Vambora, criança, brincar? Então tá, Tagarela. Vou te perguntando, você vai me respondendo, hein? Tagarela, no primeiro coração, que letra que falta? Isso, o A. Muito bem, Tagarela. Tá faltando o A, ó. Tem o B, tá faltando o A. Vai fazer que som? Bá, bá. Isso, Bá. Muito bom, Tagarela. Vai fazer o som Bá. Muito bem. E o segundo, Tagarela, qual que tá faltando? Tá faltando B. Isso, B. B, B, B. Isso, B. Muito bem. E no terceiro coração, qual que tá faltando? Tem um B, tá faltando um I. Isso, tá faltando o I. Muito bom, Tagarela. Então vamos botar. B com I faz que som, Tagarela? B, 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 B. Bi, muito bem, Tagarela. Então já formou o primeiro, o segundo coração e o terceiro. Vamos pro quarto coração? Qual letra que tá faltando? B, B. O B, muito bem, Tagarela. O B, ó. Tá faltando o B. B com o Bo. Muito bem, Tagarela, o Bo. E o quinto coração? Tem um B, tá faltando U. Isso, Tagarela, tá faltando o U. B com U, Bu. B com U, Bu, Tagarela. Tagarela já foi respondendo. Bu, muito bem, Tagarela. Bu. Tagarela, agora o último. Vê o que tá faltando no último coração para você terminar o jogo. Tá faltando o tio. Não, o tio tá embaixo. Aqui o tio embaixo. E é, o tio tá embaixo. Cadê o passarinho? O passarinho tá aí. Cadê o passarinho? É o tio. O que tá faltando? Tem o tio, tem o A, tem o O. Tá faltando B, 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 B. Isso, tá faltando B. Muito bem, criança. Se tá faltando B, formou que som? Bom, bom, bom. Bom, muito bem. Formou o bom, tá vendo? B, A, tio, O. Bom, muito bom, Tagarela. Eu acertei tudo. Aí acertou tudo, muito bem, Tagarela. Tá vendo, criança? Esse é o som do coração. Eu quero de novo. Então vamos repetir o som do coração, tá? O som do coração você tem que fazer com o som do coração. Como é que o coração bate? Tá, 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 tá. Então tá bom, então tem que repetir 2 vezes, igual o som do coração. O primeiro coração... Baba, acertei? Acertou, Tagarela. E o segundo? Bebê. Isso, e o terceiro? Bibi, bibi. É, Bibi, muito bem. E o quarto coração? Bobo. Isso, e o quinto coração? Bubu, bubu. E o último? Eu gosto do último. Você gosta? Por que você gosta? Porque tem um passarinho. Ah, então tá. Bombom, bombom, bombom. Isso, muito bem, viu, criança? Esse é o som do coração. Se você conseguir agora falar rápido. Baba, baba. O que é baba? Baba é quando a criança baba. Comeu muito, ela baba. Bebeu muito leite, ela baba. Eu babo, eu babo. Você baba, Tagarela? Eu babo quando tomo leite. O segundo coração, Tagarela, qual é o som? Bebê, bebê. Cadê o bebê? Bebê. Que bebê? Cadê o bebê? Cadê o bebê? Muito bem, Tagarela. E o terceiro? Bibi, bibi. Bibi é um carro pequeno. É, Bibi, é um carro pequeno. Você tem um Bibi? Eu tenho. Ah, você tem? Então tá. Depois eu quero ver seu Bibi. Por que você quer meu Bibi? Não, eu não quero o seu Bibi. Quero ver o seu Bibi. Bobo, bobo, bobo. Aquele menino é bobo, cadê ele? Bobo, bobo. O meu amigo é bobo, cadê ele? Bobo, quem é bobo, Tagarela? Bobo é quem faz palhaçada. E o quinto coração? Bubu, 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 bubu. Legal, bubu, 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 bubu.
Não, devagar, tagarela. Bubo, 2 vezes. Bubo. Muito bem. E o último? Bom, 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 bom. Bom, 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 bom. Bombom. Bom, bom. Isso, muito bem, viu, criança? Esse é o som do coração. Então, vocês brincam à vontade do som do coração, tá bom? Até a próxima aula. Na próxima aula, nós vamos aprender a letrinha. Fazer aqui para vocês. Letrinha P. Muito bom, o P, ó. P de forma, que a gente vai aprender e vamos aprender a fazer. E o P cursivo, ó. P. Vamos aprender o som do P. Até a próxima aula. Beijo da tia Denise E do Tagarela. Tchau, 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 crianças. Tchau, tagarela. Tchau, tagarela. Tchau, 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 tchau.